Nossa, achei que ia estar bem mais cheio hoje, hein? É, amiga. O salão já teve dias melhores. Eu preciso fazer alguma coisa para atrair mais clientes e acabar com essa falta de sorte. Falta de sorte ou falta de site? A HostGator possui os recursos indispensáveis para todo site brilhar. Crie o seu agora e faça bonito na web. Tá aí. E eu esquentando minha cabeça. Deixa isso pro secador. Para falta de site, HostGator.